Vivemos de rotinas. E uma das figuras mais carismáticas do nosso concelho não é disso exceção. Religiosamente todos os dias, o Sr. Rainho acorda antes dos galos cantarem e faz o seu percurso até à Pastelaria Real, onde bebe o seu café e aproveita para trocar dois dedos de conversa com o proprietário, o Sr. Paulo, e com quem o conhece e por si passa. Segue-se a abertura do estabelecimento. A sua barbearia, localizada na Avenida da República, tem as portas abertas desde 1953. Apresenta já sinais do tempo que passa. Em cada detalhe há uma história a contar e que nos acrescenta mais sobre o Sr. Rainho, que também se confunde com a própria história e construção do nosso concelho. Mal chega, há uma bata para vestir. Os fregueses madrugadores não tardam a chegar e, para isso, há que ter todos os utensílios preparados para bem servir quem o visita. Aí vem o primeiro amigo. Todos os clientes são carinhosamente assim chamados. São da casa. Já conhece o Sr. Rainho há décadas, muitos deles. Escutamos atentos as conversas que nada têm da típica cuscovelhice. Aqui, segundo o proprietário, não há lugar para o diz-que-disse. Há sim para o respeito, para a amizade, e só se tem conseguido fazer com que o seu ofício perdure no tempo. Enquanto o Sr. Rainho vai aprimorando os seus clientes, lá fora a vida acontece. O burburinho dos dias vai virando as páginas da vida dos nossos. Sem óculos, pega na máquina e começa o corte. Os muitos anos dedicados a esta tarefa fazem com que conheça a lide de cor. É com minúcia que corta, apruma. É com deleite que o assistimos. Chegar aos 85 anos com vontade de trabalhar e com esta lucidez não é para todos. Tinha de ser para um vendas do vence. Não de nascença, mas sim de coração. Vira a cadeira e há um novo corte de cabelo, novas vidas para desfiar. Gota a gota, eles vão chegando. Num virote do entre e sai, há quem nunca hesite na hora de escolher o seu barbeiro. Desta feita, há mais uma cabeça para raspar, a patilha para aparar. Eis mais um visitante, agora um mais jovem. Entre conversas, chega-se à conclusão que já aperaltou quatro gerações da família deste cliente. Esta casa, para além do comércio na área de barbearia, teve ainda seguros e venda de jogo ou sorte, como lhe queiram chamar. Recorda os muitos a quem a sorte também lhe sorriu, mostrando-nos jornais e fotos da época. Diz que é um privilegiado. Aqui, mesmo que não haja clientes, há sempre movimento e assiste-o da sua montra. Há a azáfama dos dias, há a passagem do trânsito. À parte disso, visitas não lhe faltam. Nem que seja só para um cumprimento. Mal haja um intervalo, há o jornal para ler. Sempre atento à realidade dos nossos dias. Continua desperto também àquilo que se passa pela terra que já tem como sua. E ao final do dia, há todo o estabelecimento para limpar. Ficar num brinquinho. É mais um rosto feliz da nossa terra. Quem trabalha por gosto, não cansa. Diz ser um aficionado por muita coisa, mas essencialmente por vendas novas. E, para ele, ainda há muito para fazer nesta vida. Que por cá continua a deliciar-nos com a sua arte de cortar o cabelo e de contar histórias. Precisamos de mais gente como o Sr. Rainho.